Fala aí, pessoal, bem-vindos ao jogo de FIFA Polo Aquático edição especial, novidade deste ano. Não tá chovendo tanto assim, vai, Thiagão. Vai ser mais difícil carregar a bola, mas dá pra jogar. Nenhum desses times brilhou até aqui, Thiago. Eu imagino que vai ser uma partida brigada no meio, com poucas chances de gol. Quem aproveitar melhor soma 3 pontos importantes. Veja a escalação dos jogadores da casa. E eles escolheram o 3-4-3 ofensivo, Caio. Na verdade, existe uma variação do 4-3-3 aí, Thiagão. Eles soltam os laterais e puxam o volante entre os zagueiros para melhorar a saída de bola. E tá aí a escalação da equipe visitante. E eles entram no 4-3-3 convencional, com pontas abertas, esquema que cria siglas como MSN, BBC e outras por aí. Eu gosto muito. Cria muitas opções de jogada pelas laterais. É assim que o futebol tem que ser. Enjoy the game. Ele mexeu na bola, o jogo começou. Vai pintar ataque perigoso. Era uma bola perigosa, tinha um adversário no meio do caminho. Vamos ficar de olho nesse ataque. Bola enfiada com consciência. Capricha agora! Não entra o goleiro ninja! Sensacional, Caio! Defesa no reflexo e na coragem, Thiagão. A finalização veio de muito perto. Aí fica fácil pro goleiro. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Se caprichar, é gol! Vai pra fora e não dá pra acreditar. A chance pra inaugurar o placar, Caio. E claro que ganhando por 1 a 0 ia ficar muito mais fácil de jogar. É um gol que pode fazer muita falta. Perderam a posse de bola. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Jogou lá no segundo pau e ela entrou! Gol! O time tá na frente no placar e o jogo vai mudar, hein, Caio? A tendência é essa e eles não podem se acomodar. Essa vantagem de um gol só é muito pequena. Bola lá no alto da caixinha, o goleirão não conseguiu chegar. Finalização milimétrica, Thiago. Ele podia ter mandado por cima. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Ele vai para dentro. Desarme preciso na hora certa. E vai pintar contra-ataque. Recebeu de volta.
Quem é que segura? Ganhou na bola. Seria pênalti, hein? Park. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Cortado ali o passe no meio do caminho. Nessa dividida a bola sobrou. Tá sem marcação e olha que linda bola. Olha a chance de gol. E o gol! Tudo igual agora, Caio. E o lado emocional do jogo mudou, Thiagão. Uma virada já não parece tão absurda assim. O time não desanimou e tá aí o gol de empate. O jogo. Professor, deu falta. Vem cartão ou só aquela bronquinha? Lance perigoso. O juiz deu impedimento. E se ele deixa seguir, hein, pessoal da defesa? Como é que ia ser? Vamos ter 3 minutos de acréscimo. Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. Vai pintar ataque perigoso. Mandou pro gol. E ele pegou mal na bola, hein? Foi por causa do gramado molhado, Caio? Olha, Thiagão, a água atrapalhou um pouco. Mas mesmo assim, ele podia ter finalizado. E a arbitragem? Segundo tempo e continua chovendo. E aí talvez a bola aérea seja uma alternativa com um campo tão pesado assim. Arriscou. Olha lá, gol! Gol! O time passa à frente no placar, vai jogar em vantagem agora. Só não pode chamar o adversário para cima, ainda tem muito jogo pela frente. Que bela jogada, Caio. Muito boa, Thiagão. Um passe preciso e uma finalização ainda melhor, de primeira. Park. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. A defesa apareceu bem. Ganha a dividida. Que bela chance para sair rápido no contra-ataque. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. E ele se manda pro ataque com a bola. Bateu direto. Desviou nele, foi para escanteio. O técnico tenta mudar o time para correr atrás da reação. Saiu a cobrança do escanteio.
Cabeceio horrível, vai para fora sem nenhum problema pro goleiro. Ele pegou sem jeito, passou longe de fazer o contato do jeito que ele queria. Daí fica complicado mesmo. Park. Boa tabelinha. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Aparece a defesa no meio do caminho. Park. Ótima leitura de jogo da defesa. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. E ela entrou! Gol! Dois gols de vantagem. A vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. E não era um lance fácil não, Caio. Não era mesmo. Lindo cabeceio. O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. E o time decidiu jogar bola lá. Foi uma falta dura. O juiz tem que mostrar autoridade agora. Zagueirão chegou e disse aqui não. Tá sem marcação e ele vai avançando. Dá pra finalizar. Boa chegada da zaga. Cortado ali o passe no meio do caminho. E a defesa acabou com a festa. Jogo tá chegando ao final. Faltam só 10 minutos. O contragolpe tá armado. E o contra-ataque não deu certo, a defesa parou o contra-ataque com o pé nas costas. Deu tudo certo. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. E eles perdem a bola. A arrancada é boa e a jogada tem tudo para ser boa. Bateu pro gol. Bateu pro gol. É caixa, é caixa, é caixa. Gol! O goleiro fez o que pôde no primeiro lance, mas no rebote, aí não tinha o que fazer. Tudo funcionou direitinho e deu nisso. Belo gol. Daqui é fácil falar, Thiagão. Mas se o goleiro tivesse mandado para escanteio, não teria dado rebote. E aí não teria saído o gol. E já dá para dizer que o buraco é grande demais. Placar praticamente definido. A placa subiu indicando mais uma aula de visão de jogo. Boa bola. Cruzou para confusão. E tá lá. Gol! Mas nessa altura do jogo, só para diminuir o vexame, né, Caio? É tipo aquele gol de consolação no final, Thiagão. Concordo com você. Mais jeito do que força. Linda batida colocada. Como você adora dizer, Thiagão, foi um gol de finesse shot. Exatamente, Caio. Finesse shot. Ah, perderam a bola. E o juiz apita o final da partida. Cai. Tá sem marcação.